Veja os destaques do Jornal Banqueta desta sexta-feira, 24 de julho. Dois primos foram presos, suspeitos de uma série de roubos em Nova Lima e região. No Caiu na Rede, você curte as situações mais improváveis divulgadas na internet. E ainda, prisão de quadrilha suspeita de comandar o tráfico de drogas em Raposos. Desintoxicação capilar e reportagens culturais movimentaram a semana na cidade. Veja agora no Jornal Banqueta. A Polícia Civil apresentou na manhã desta sexta-feira dois homens suspeitos de praticar diversos assaltos em Nova Lima. O delegado Fernando Marins, responsável pelo caso, explica como eles agiam. A dupla era de Belo Horizonte, mas devido a divergências por tráfico de drogas, os primos vieram para Nova Lima há 4 anos. Igor Fábio Dutra de Souza pilotava a moto de cor prata, enquanto Diego Henrique da Silva Dutra abordava as vítimas. A polícia acredita que a dupla tenha realizado pelo menos 20 assaltos à mão armada somente no último mês. Com os homens foram encontradas 20 alianças, celulares, relógios e cerca de R$ 1.400. O delegado orienta as vítimas de assalto nesse período a procurar a delegacia para reconhecer o material apreendido. Nós tivemos informações de que dois indivíduos, né, um de cor clara e de cor negra, numa moto prata, estariam cometendo diversos assaltos em Nova Lima. E a partir daí priorizamos o caso e começamos a identificar as características e chegamos à possível autoria. Solicitamos a Justiça de Nova Lima, que nos concedeu um mandado de busca e apreensão para a residência dos autores, onde foi localizado todo o material de diversas vítimas. Com base nesse material, procuramos as vítimas e tivemos a certeza de que eram vítimas de Nova Lima e Belo Horizonte. As mesmas compareceram à delegacia, relataram que tinham acabado de ser assaltadas na noite e fizemos o reconhecimento e restituímos parte desses materiais. A prisão de uma quadrilha suspeita de comandar o tráfico de drogas em Raposos, técnica de desintoxicação capilar e reportagens culturais são os assuntos do resumo da semana. A segunda-feira foi marcada pela apresentação de uma quadrilha suspeita de comandar o tráfico de drogas em Raposos. Ainda no início da semana, o lançamento da campanha de Natal 2015 da Assis-NL movimentou o dia. Mudanças na organização do evento, no modelo de premiação e a participação da Federaminas chamaram a atenção de empresários e clientes. Uma campanha muito mais interativa, muito mais participativa. Nós estamos vindo com mais de R$ 600 mil em prêmios. Então ela vai ser uma campanha para mexer mesmo com toda a cidade, para trazer muita premiação, para o comércio ficar bastante movimentado. O Centro de Arte Suspensa e Armatrux, mais conhecido como Casa, divulgou as atividades abertas ao público com programação até 2016. A gente vem fazendo um trabalho, né, um trabalho de formiguinha esse, né, de envolver a comunidade. Cada evento que a gente faz, a gente sente um pouquinho melhor as pessoas entrando para dentro do casa. O bailarino Renato Augusto superou os desafios de um ambiente de prevalência feminina, se destacou na área da dança e foi contratado pela CIA SESI Minas. Desde os meus 10 anos que eu integro a Escola de Dança de Nova Lima, e que ela já exporta talentos para vários lugares. E comecei aqui, foi um trabalho difícil, fui crescendo aos poucos. Consegui uma bolsa na escola mesmo do SESI Minas, onde tinha uma sede do Balé Cristina Helena. Consegui lá uma bolsa para integrar o corpo de baile. Fui convidado para dançar com a companhia algumas vezes. E o ano passado eu integrei o Balé Jovem do Palácio das Artes, que é uma formação para você conseguir entrar numa companhia. E foi um trabalho muito bom, eu desenvolvi vários lados que eu não conhecia meu. E no final do ano passado, eu fiz uma audição para ser de Dança SESI Minas e passei. E hoje eu estou lá. Foi um trabalho muito difícil, foi sempre algo que eu sempre almejei, sempre quis conquistar e hoje eu consegui. E para quem aprecia vaidade, mas procura voltar às raízes, a reportagem sobre desintoxicação capilar
esclareceu os benefícios do tratamento. Colocaram o nome de desintoxicação capilar, que é onde vai desintoxicando e o cabelo vai ficando maleável e ele vai dando os cachos ou ondas, depende muito do grau de intoxicação que está o cabelo. Ele funciona como uma vassourinha, ele vai varrendo, vai tirando a química lá de dentro, deixando o cabelo mais maleável e ele vai deixando as ondas bonitas e cacheadas. Não tem contraindicação, não. Então, assim, o que eu friso bem é sempre fazer teste. A semana foi de boas notícias. Não saia daí a seguir os vídeos mais engraçados da internet, curtido por Nova Limense. O trabalho do governo federal avança em Minas Gerais, avança no Brasil. O Minha Casa Minha Vida realizou o sonho de mais de 274 mil famílias no estado. Na saúde, 4 milhões de mineiros recebem medicamentos gratuitos. E com mais médicos, mais de 1.500 profissionais beneficiam 5 milhões de pessoas. Na educação, 362 creches foram construídas e já estão garantidos recursos para mais 671 creches. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar. O que é uma Câmara de Vereadores? A Câmara é formada pelo seu corpo de vereadores eleitos e tem como representação a mesa diretora, que é responsável pela condução dos trabalhos parlamentares e administrativos da Casa. A Câmara Municipal de Nova Lima é composta por 10 vereadores eleitos pelo povo em eleição direta. Espaço Câmara. De segunda a sexta, após o Jornal Banqueta. Uma senhora de tirar o fôlego, um encanto de bebê e tudo o que pode dar errado em uma cerimônia de casamento, você vê no Caiu na Rede. No vídeo compartilhado por Mari Rodrigues, uma idosa mostra muita disposição na realização de uma série de exercícios em uma barra. Há quem diga que a ginástica é um esporte para jovens, mas está aí a prova que a idade é somente um estado de espírito. Haja força! O vídeo que a Selma Van Randove compartilhou mostra um pequeno bailarino arriscando passos da dança moderna. É para inspirar muita gente. Observe os movimentos. Olha esse vídeo compartilhado por Yasmin Albuquerque. Para quem pensa que em cerimônias de casamento tudo acontece dentro do esperado, está muito enganado. E ainda dizem por aí que casar não é acidente de percurso. Eu adoro esse quadro, só espero que não tenha uma surpresa dessas no meu casamento, né? E para quem quer curtir o fim de semana, neste sábado, dia 25, tem festa em Honório Bicalho, o Arraial Resgatando Vidas.
Em sua primeira edição, o evento promete diversão à vontade com entrada gratuita. A apresentação de quadrilhas, barraquinhas de pescaria e venda de comidas típicas estão na lista de atrações. O Arraial começa às 5 da tarde, à Rua Jardim, em frente à Escola Municipal Dalva Cifuentes Gonçalves. O Jornal Banqueta termina aqui. Você pode rever esta edição pelo site tvbanqueta.com.br. Fique agora com o programa com o Espaço Câmara. E logo após, no Cine Banqueta, assista ao filme Júlio César. Um ótimo fim de semana para você!